Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a Isadora e hoje nós vamos assistir o Carrinho Maluco. Mas espera aí, se você deixar o seu like no vídeo, compartilha com seus amigos. E seu vídeo vai mandar para o Brian Mãe Pai Brabus. Manda um beijo, abraço. E seu outro vai mandar para Minecraft Selvável. Manda um beijo, abraço. E se é o último, vai mandar para Roblox versus Minecraft. Manda um beijo, abraço. Então, bora pro vídeo. Ô, Isa. O que, Sofia? Ô, Sofia. Quantos anos você tem? Eu tenho 5. E você? Eu tenho 8 anos, eu vou fazer 9 agora, tá? Vamos achar aquele carro maluco? Vamos, Sofia. Ok, pessoal. Onde que nós vamos procurar até o primeiro? Luísa, onde que nós vamos procurar até o carro maluco? Pra gente catar o carro maluco, né, Lorena? Né, Isa? Ô, João, o que você está fazendo agora? Não tô fazendo nada, Sofia. Tá bom, então. Vamos passear, pessoal. Tilelinim. Pessoal, estamos passando pelo caminho. Onde que nós vamos procurar? Vamos procurar. Vamos passar porque todo mundo foi embora da escola. Foi embora mesmo. Tudo bem. Vamos procurar. Vamos procurar agora. Muito bem, então. Todo mundo se divertiu na praia, todo mundo foi embora, tá? Vamos, pessoal. Vamos nessa. E vamos lá. Olha, pessoal, nós achamos. Como podemos entrar? Todo mundo que senta, todo mundo não vai cair, tá? Turururum. Pessoal, todo mundo que pula no carrinho maluco, cuidado para não cair. Pula. Um, dois, três. Meu Deus, cuidado, pessoal. Todo mundo que vai pro YouTube, pessoal, cuidado. Pessoal, estamos com medo. Todo mundo que vai ficar escuro. Ai, Isadora, sai daí, sai daí. Ai, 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 ai,